Léo, e agora? O que acontece com os dois, hein? Bom dia para você. Oi, Manu, muito bom dia para você e para todos que acompanham o Goiás no Ar. Inicialmente, eles vão responder aí por falso comunicado de crime e também por lesão corporal. Mas a história toda aconteceu durante a madrugada de ontem, de domingo para segunda, e tem um pano de fundo nessa história aí. Quem vai dar os detalhes, como tudo aconteceu, é o subcomandante do 28º Batalhão da PM, o Major Abraham. Major, como que tudo aconteceu aí, que mobilizou toda a polícia de Anápolis? Bom dia. Então, na data de madrugada, de domingo para segunda, a equipe da Polícia Militar foi acionada, em decorrência de um casal terem sido agredido quando chegavam em casa, e foram anunciado um roubo e que esses assaltantes teriam golpeado com 3 facadas, no abdômen dessa vítima e também agredido a mulher com um soco no rosto e subtraído aí R$ 100. E o serviço do SAMU foi acionado e a Polícia Militar também. E fui levado para a delegacia, para o hospital, depois disso, no dia seguinte, a Polícia Militar, com aquela preocupação, um crime dessa gravidade, todas as equipes foram acionadas naquele momento e na manhã também para tentar identificar esses possíveis autores. Então, toda a região, toda a Polícia Militar em Anápolis, o Serviço de Inteligência tentou levantar informações e foi até a residência novamente desse casal para buscar mais informações. Foi quando eles entraram em muitas contradições, não souberam explicar detalhes dos autores, a dinâmica do fato, o que levou os policiais a desconfiarem daquela versão. Dessa forma, depois de algumas conversas, eles então confessaram que, na verdade, nada daquilo tinha acontecido. Aquele crime de roubo não aconteceu. A mulher teria sido agredida em uma festa de confraternização que eles estavam por outra pessoa. E ele não teria feito nada. E quando chegaram em casa, a discussão continuou. E essa mulher teria aí golpeado ele com uma faca na altura do abdômen por 3 vezes. E por medo da situação, por ter que acionar o serviço de atendimento médico, eles inventaram essa história para que nenhum dos dois se saísse prejudicado. Eu gostaria que o senhor falasse para a gente essa questão da falsa comunicação de crime. Isso preocupa, já que movimentou toda a Polícia Militar de Anápolis e também da região, já que se tratava supostamente de quase um latrocínio. Isso mesmo, qualquer crime que aconteça na cidade, a Polícia Militar de pronto vai ser acionada e vamos ter esforços para que aquela situação se resolva, ou o autor de qualquer crime seja identificado, localizado e preso. E um fato dessa gravidade é ainda mais, um fato que, sem reagir, como eles afirmaram, teria sido golpeado por faca, as equipes... Então, souberam da situação, passaram para todas as equipes. De manhã, o serviço de inteligência se empenhou, então, toda uma estrutura foi montada, toda a administração da PM em Anápolis, as viaturas na rua, tentaram localizar fatos para poder buscar esses autores, mas, na verdade, tudo era uma mentira. Então, todo o esforço nosso foi em vão nessa ocorrência, o que prejudicou bastante o serviço operacional, tanto na madrugada do domingo para segunda, quanto na manhã de ontem. Ok, muito obrigado pelas informações. Está aí uma situação preocupante, porque esse falso comunicado de crime movimentou toda a Polícia Militar e tudo não passou então de uma confusão. As pessoas, os envolvidos, estavam bêbados numa festa, numa confraternização. A mulher acabou sendo agredida, foi embora, ficou chateada com o marido, que não teria feito nada. Quando o marido chegou em casa, ela começou a discussão e golpeou ele com 3 facadas na altura do tórax. E aí esse falso comunicado de crime, esse pano de fundo aí de um roubo de R$ 100, um suposto latrocínio, movimentou toda a Polícia de Anápolis durante a madrugada de ontem e também a parte da manhã à tarde, e esse tipo de comunicado de crime aí prejudica o trabalho policial, e a investigação agora é por conta da Polícia Civil. Manu. Obrigada, Léo, pelas informações. É inacreditável que as pessoas tenham capacidade de fazer isso, Agradeço ao Major também aqui.